Estamos aqui, firme, pegando fogo. Treino em jejum? Treino em jejum hoje, né? É, último dia de depletação que a gente está fazendo. Porque após esse treino a gente vai começar a carbar. Então o carbo já vai entrar agora aí, depois desse treino em jejum. Né? E começar a encher o físico, né? O físico tá respondendo bem? Demais. É, geralmente, né, tem alguns atletas que acabam ficando cansados por conta de um campeonato atrás do outro. Mas comigo é o contrário. Quanto a motivação. Mais você faz, mais exatamente. Motivado. E a motivação é muito grande. E pela constância até, né, de um campeonato pro outro, você mantendo ali a dieta e o treino. Então assim o corpo e o músculo vão se encaixando melhor. Esse agora é o quarto campeonato, irmão. Seguido. A galera não tem noção, mas. Não é, tem. É pra quem gosta mesmo. É, e assim, é a primeira vez que eu pego, eu tenho numa. É a primeira vez, assim, uma frequência, que eu tô nessa frequência grande de campeonato um atrás do outro, né? Pra mim tá sendo uma experiência muito boa, né? Eu tô aprendendo muito com o meu físico, com essa sequência, né? Então dá pra gente fazer várias manipulações pra ver como o físico vai responder e tá sensacional, velho. É isso, vamos acompanhar. Chegando melhor, vamos nessa. Como é que tá essa semana sua de treino, Agostinho? O treino, a semana tá mais pra o depletativo, pra tá podendo tirar todo o glicogênio do músculo. Já tá em uma frequência muito menor do que os outros, do que as outras finalizações, porque era um corpo sente, como eu falei. Então não tem nem como, na última semana, fazer algo mirabolante, porque o físico já tá pronto. É só alguns detalhes, alguns ajustes. Então uma carga média, não tem que ser leve, mas é uma carga média visando sempre a fadiga do músculo, né? Então assim, você vê que eu boto esse peso, mas a partir do 10 repetições, 12, já tô no limite. Então não precisa esforçar mais. É um peso tranquilo, até mesmo se eu não posso botar mais carga por conta dessa fadiga e por conta de lesão, prevenir lesão. Eu digo, em relação aqui ao treinamento aqui, eu falo que a questão da consistência muscular, né? Não só a consistência muscular, mas a motivação da essência que a academia tem, né? Porque, quer ou não, isso aqui é uma energia, né? Então, assim, o que é que esse ambiente proporciona? Esse ambiente só tem o quê? Competidores, vencedores. Então, esses vencedores que trabalham todo dia, eles depositam a energia deles aqui. E questão de melhoria de campeonatos até hoje, eu falo em questão de condicionamento. O condicionamento eu sempre chego bom. Porém, a gente acha, o bom do bodybuilder, do fisiculturismo, é que a gente sempre vai descobrindo o resultado do nosso físico. E eu tô descobrindo essa nova fase, né? Que eu posso estar melhor a cada campeonato, né? Por conta da consistência, por conta da constância, né? Então assim, antigamente não tinha essa constância. Hoje eu tô fazendo algo que eu não fiz antes. Então isso já me levou para outro resultado, um resultado diferente. Não vá de garfo. E hoje é sopa, viu? E sopa de Gillette. Bora.
começar cedo, porque eu treino em jejum, né? Então quanto mais cedo a gente começa, mais cedo a gente come também. Boa. Tem isso, né? Dois dias pra competição, começo o carb up hoje. Tô nem acreditando, nunca fiz isso toda a minha carreira de atleta. Primeira vez que eu não zero carbo na minha vida. E primeira vez que eu consigo começar a carbar antes do dia, da pesagem pelo menos. E como você tá se sentindo hoje? Ah, tô bem depletado, tô vindo de uma fase de depletação severa. Não tava comendo carbo, mas tava comendo só em duas refeições, na primeira e na pós-treino. Então dá pra ver pelo... O rosto já acusa. Pela minha cara que o trampo foi feito e foi sofrido do jeito que tem que ser pra mim, na minha opinião é isso. Então eu tô feliz porque eu tô bem condicionado, tô muito bem condicionado. Apesar de não estar tão leve, eu creio que esse carb up vai funcionar bem, bem legal, porque eu conheço as respostas do meu corpo no carb up e pelo que o protocolo que o Stefan, meu coach, passou, tem tudo para dar certo. Minha última refeição ontem foram 60 gramas de whey isolado com 30 gramas de amêndoas. Você vem fazendo quantos dias de... Não chegou a zerar, né? Não cheguei baixo. A zerar. Tô fazendo carbo baixo. Meu carbo baixo são 80 de aveia. É, na primeira refeição e na refeição pós-treino de carbo coloco 100 gramas de arroz cru. Meu carbo é pesado cru. Essa primeira preparação foi até uma injeção de ânimo para as próximas, porque eu já vi muito resultado. Muito resultado. Estou bem satisfeito, pelo menos com o trabalho até aqui. Estou bem satisfeito. Gostei. Você sobe em que categoria essa semana? Acima de 102. Na OPA. Vai na OPA? Tá, bater com quanto peso? Agora eu bati 108. 108? O peso limite na clássica é quanto? 96. É, acabou. Entendeu? E ali ele chega, você tava pesando até menos, né, das outras vezes, 105, 106, né? Esse off eu bati 120 duas vezes, três vezes. Mas sem conseguir fazer muita força, porque eu atendo personal seis lugares diferentes. E rodando o tempo todo. E lockdown, aí eu tinha que me adaptar para atender os alunos em casa. Então, tipo, ficou uma correria muito grande e eu fiquei doente duas vezes nesse processo, nessa correria, e meu peso despencou. Agora que eu consegui organizar toda a minha vida particular, a partir do ano que vem eu já tenho meus horários fixos e, tipo, vou trabalhar só até certa hora do dia, outra hora eu vou me dedicar. Então, tipo, vai ser o primeiro off com mais consistência que eu vou conseguir fazer. Mas eu já vi bastante evolução já, e meu físico começa a responder muito no carb up. Eu tenho dois dias pra carbar, fiz três refeições só, hoje são 10. Caramba! Eu vejo o Darlon assim, ele é um cara que eu vi sempre brigando ali com o físico, sabe? Segurando o físico daquela progressão. E como ele falou, ele vive na correria de personal. O cara não para, então assim, eu acho, acredito que ano que vem, quando ele colocar um determinado tempo pra ele trabalhar, e ter o tempo para ele também trabalhar como fisiculturista, o físico dele vai receber muito bem. Eu nunca na minha vida dormi mais de 5 horas por noite. E a gente sabe quem faz muita diferença. Por causa de atender aluno de personal. Personal trainer. Dia todo? Dia todo, de 6 da manhã a 10 da noite. Eu trabalho em aviões, tudo. Igual o trampo que eu fazia, de ficar de um lado pro outro. Eu vou jantar direto. Mesma coisa. E ali é um dos lugares que eu atendo em seis lugares. Aqui. Tanto que o Darlon foi um cara que eu deixei meus alunos quando parei de dar aula. Tipo, eu falei, pô, esse é a pessoa que eu tenho confiança, que vão cuidar de vocês. E os dois alunos meus, assim, que mais gostava, estão com ele até hoje. São as pessoas que estão com ele até hoje. Que lealdade, ó. É. Quais são os títulos que você já teve aqui no Brasil? Então, aqui no Brasil eu ganhei o Muscle Contest Brasil. Fiquei em terceiro no Moscow Contest Nacional e fiquei em terceiro no Mr. Olímpia. Falo que ser atleta demonstra isso. Quanto mais fraco você está, mais debilitado, desidratado, cara, meus treinos não mudaram a intensidade, só mudaram o tempo de intervalo. Porque tem uma época que é o carboidrato e a gordura que te dão energia. Quando você é atleta, que você ama isso aqui de verdade, no final das contas a energia vai embora, mas o que sobressai é o sentimento. Então, tipo, é muito mais amor que você tá fazendo,
pensar em todo o processo. Eu, nesses últimos treinos, eu entro numa sessão de nostalgia que me faz bem pra caramba. Eu fiquei 9 anos da minha vida me preparando e me planejando, principalmente financeiramente, para poder realizar meu sonho, que era subir. Depois de um tempo eu consegui subir, eu já me considerei um vencedor, porque era muito distante para mim. Hoje eu posso viver isso. E a partir desse ano, de 2021 para 2022, eu vou viver realmente meu sonho, investir mais tempo e mais recursos disso. Então, tipo, eu vejo que, cara, cada etapa que eu passei na minha vida valeu muito a pena. Eu curto, eu tô aqui na merda, minha cara tá mostrando como é que eu tô de energia, mas por dentro eu tô numa felicidade, numa emoção que não tem tamanho pra mim. Eu sei que esse daqui é o meu primeiro passo na nova categoria, que eu vou... Tenho muito ainda pra mostrar, que eu tenho certeza absoluta e muita fé em Deus que eu vou muito longe. Então... Treinar sem energia pra mim nesses últimos dias, cara, é o que eu falei, é uma sessão de nostalgia. Agradecer a Deus o tempo todo por eu estar fazendo o que eu amo o tempo todo. Água, como é que tá hoje? Hoje são de 3 a 4 litros de água. Já tô maneirando a água, primeira garrafa, pra já conseguir fazer pelo menos o controle durante o dia. Porque se tomar mais água do que deve antes da hora, passar sede depois não vale a pena. Então vou. São duas coisas que eu gosto de fazer. Eu dou uma dosada na água nas primeiras horas do dia. E as minhas marmitas de carbo são todas geladas. Que aí também dá essa satisfação na hora de degustar, que deixa pelo menos, não te deixa com tanta sede, né? Então vamos avaliar esse shape aí. Parabéns. Obrigado. Já adiantado, imagino que é ver. Não é? Né, Vitão? Vamos ver se dá um... Vai superar a expectativa. Gostei, condição boa, tá bem. É, o que eu vejo ali no Darlon, os inferiores dele não acompanham tanto o superior, eu acho, maturidade, densidade, pelo fato de a vida inteira ele sacrificar o peso, fazendo muito cardio, comendo muito pouco. Então acredito que assim, que ele chegou no, acho que o melhor físico que eu já vi o Darlon, que eu conheço já há algum tempo, mas eu fico animado pensando no ano que vem, o que ele pode criar ainda, principalmente ele tendo essa liberdade de treinar, de realmente treinar e comer. Acredito que esses membros inferiores dele vão vir evoluindo muito para igualar essa parte superior, mas gostei muito, gostei bastante do Darlon. Condição, o trabalho foi feito. Mano, se você não tivesse sacrificar tanto peso para clássico, meu Deus do céu, shape sinistro, muito bonito, posa bem.
é só um detalhe na perna, eu gostaria que você fechasse. Não, não, fechasse um pouco mais os adutores. Tá separado muito. Deixa eles mais juntos. Mas se você batesse peso, mano, você era sinistro na classe. Só que 96 quilos não vai sobrar nada daí. Não dá. Vai sobrar uma linha. Eu tenho uma linha clássica. O que me agrada muito de ver essa nova geração, igual o Brandão, Sam Solda, esses caras mais alinhados agora, e eu torço muito pra esses caras porque isso me beneficia, eu botando mais volume, principalmente de inferior, porque a minha linha é clássica, no final das contas, acinturada. Então eu botando mais volume onde tem que colocar, foi o que o Vitor falou, meu shape sempre foi um shape catabólico, e eu subo no palco desde 2015, eu comecei a me preparar em 2015, antes eu não usava nem suplemento, então tipo, vou fazer 7 anos de esporte, eu tô cru ainda, eu sei que eu não usei nada, não fiz nada que eu possa fazer ainda. Não, faz 3 anos que você não compete, né? Isso daqui que eu pra acho frente, que segura muito. Daqui pra frente eu acho que, quem já me acompanhou de perto viu a evolução desse um ano pra cá. Se eu evoluir na mesma proporção desse ano pro próximo, aí não tem como eu não pensar grande, entendeu? Acho que... De qualquer jeito, mentalidade boa, espírito bom, parabéns, o físico fala, obrigado. Bom trabalho que você faz, o seu físico fala, essa densidade muscular que você tem, bonita, estrutura boa, não deixa a linha perder. Mano, evolução, isso é bodybuilding. Sim. Evolução constante. Que idade você tem? Vou fazer 34 agora. Boa. Então... Hora de trabalhar. Tem tempo, mas não perde tempo. Isso. Vamos pra cima, tá bom? Agora é o Vitinho, obrigado, fenômeno. Fenômeno. Da Fenômeno? Já tá nu aí, ó. Esse baiano. Já saquei, já. O cara é muito ousado. O baiano já chegou tirando a roupa. Essa, ai, irmão, em pô. Curitiba não tem praia. Vambora, filho. Vitinho é foda, Vitinho, mano. Não, o espírito. Moleque não. Do coração, uma energia que. Quando a gente trouxe pro time, assim, eu não vi uma pessoa do time que não ficou muito feliz. Assim, não teve um que. Ah, o Vitor entrou, beleza. Não, todo mundo. Caralho, mano, Vitinho, mano, tá indo batendo na trave, ó. Faz uma cota. Tá chegando a hora dele, tá chegando. Mano, o Vitão, eu sou muito suspeito de falar do Vitão, eu gosto desse moleque faz tempo. O primeiro campeonato que eu vi competir no Brasil, eu vi Vitão, eu falei, mano, que esse moleque sinistro tá aí? Pousava confiança, ir pra cima, mas mais que isso, ele é maior ainda de coração, um homem de Deus, um homem abençoado, mano, ele tem uma energia boa. Nós que estamos mais juntos, eu e o Vitor, nós sentimos essa energia, até arrepia. Com certeza. Sentimos essa energia do Vitor, porque, mano, em casa, em casa é uma coisa minha que poucas pessoas entram na minha casa por causa de energia. No dia que esse cara tava em casa, mandei mensagem até pra minha mulher, falei assim, rapaz, o homem tá aqui falando de Deus, minha casa tá pegando fogo aqui. Glória a Deus. A gente tá aqui pra botar fogo, mano. É baiano, mano! Eu fico feliz demais por estar com essa galera aqui. Acho que Deus ele une propósitos, acho não, né? Deus ele une propósitos, né? Une pessoas, mas com um propósito, mesmo propósito. Deus coloca pessoas boas, né? Como esses caras aqui, a galera. Não tenho o que reclamar, não. Só agradecer, né? E eu tenho uma equipe dessa. E a evolução é pra todos os lados, né? Tanto físico quanto mente. Então, assim, vamos pra cima, vamos buscar aí o resultado. Bora, filho. Mano, antes de tudo, deixa eu ressaltar, o Vitor vem competindo o ano inteiro, vamos lembrar, quarto campeonato esse ano. O Vitor saiu do momento que muita gente não sabe, o Vitor sofreu muito, quase caiu na depressão, batalhou, confiou em Deus e agora está aqui na maior empresa, fazer grandes trabalhos, juntamente com o Capial, com o treinador, como é que chama o seu treinador? Felipe Marinho. Muito bom. Então ele vem aqui batalhando, vem mostrando o trabalho dele duro. Aqui é que está o mesmo. Eita, olha esse aí. Cara. Há um ano e meio atrás, no meu início Deus. Da pandemia. Um ano e meio atrás, se ele é capaz. Para sim. É só querer fazer. Então vamos fazer a avaliação do Vitor. Ele está num momento de depressão.
vai ter que encher o físico devagar pro campeonato, vai fazer o último campeonato do Sul, então o campeão tá aqui para indicar. Tem mais um aí nesse ano. Tem mais um. A gente tá com o CG, Rodi. A gente queria encerrar. Tá achando o quê? A gente queria encerrar no Rio. Aí no Rio, falaram... Não vai de garfo porque é sopa, maluco. Esse cara... Você foi muito de vez, irmão. Ia encerrar no Rio. Aí falou, vamos pro Sul? Vamos. Aí chegou no Sul, aí daqui duas semanas tem lá no, na Bahia. Ele falou, na minha casa, na minha terra, eu não vou competir? Foi tudo. Aí ele tá pronto, velho. Vambora. Deixa eu ficar quieto, é a melhor coisa. Vamos ver aí o bichão. A gente, só pra lembrar aqui, eu fiz o último treino, né, depletativo hoje. E já comecei, fiz o jejum, treino em jejum e começou já o carbo, a entrar o carbo. Né? Fiz duas refeições com carbo, tô indo pra terceira, né, refeição. Comeu suas frutas? Oxe, frutinhas, desde aluno, no padrão, né, então assim, já começou a encher agora, então assim, o físico ainda tá enchendo, né, tá bastante flash. Então, vamos nessa, vamos sair do trabalho. A gente, sim, tem mais duas competições, mas o trabalho já foi feito, né? Só lapidar ali. Mas a gente estava até falando já do off do ano que vem, que eu acredito que a gente consegue colocar uns 2, 3 quilos ali no palco dele, ainda no amador. Porque a gente, pô, tá fazendo a última competição, foi 88, você bateu? 87. 87,8, né? Alguma coisa assim. Foi. Isso porque já começou a comer até um pouquinho antes. Então eu acredito que assim, a gente tem 2, 3 quilinhos pra colocar tranquilidade, com tranquilo, em cima do palco, né? Isso que eu queria, que assim, depois dele ter vindo de tantas competições, encerrando em dezembro agora, começar um off em janeiro, pensando em competir só lá pra maio, junho. Finaliza aí, abrindo a liga. Mano, assim, o Vitor, o Vitão, caralho, baiano, mano. Esse baiano é chato mesmo, sabe que ele é chato? Chega do cara. Mano, eu tava parado, você olha, bom físico, eu começo a pousar, eu começo a transformar.
começa a transformar, começa a transformar. Então, acredito, nós vamos estar lá, o Vitor, e mano, antes de subir no palco, começar a jogar esse glicogênio, porque você, mano, você começa a pousar, você começa a transformar. Foi. Seu físico vem, começa a ganhar vida. No... E no Rio foi assim. No Rio foi assim, no... foi até o feedback que eu tive dos árbitros, que eu... o cara falou assim, na hora que o Vitor entrou, eu não dei nada pra ele. Na hora que ele começou a posar, eu falei, eu quero ver mais ele posando. Então, tipo assim, ficou ele ali brigando. E o cara falou, mano, conforme ele foi posando, ele foi melhorando. Então, assim, foi até um feedback nosso, porque ali foi muito corrido no último campeonato. Então, ele aqueceu um tanto bom, só que dá pra gente saber que consegue aquecer muito mais. Aquecer mais pra ele já entrar, não ir melhorando no meio da apresentação, já no meio das poses. Já entrar bem pra conseguir já chamar a atenção dos árbitros. Sinistro, mano. Esse baiano do cara. É água de coco? Água de coco, aí. É, dendezinho. Água de coco, dendê, pronto, já foi. É o shot matinal. Detox. Tá valendo nada, mano. Considerações finais hoje? Mano, moleque muito completo. Eu não precisava nada com o Vitor, na minha opinião, mas ele está com excelentes profissionais. Temos Capial, temos o Felipe. Felipe, muito bom profissional também. Estão fazendo um trabalho fantástico, conhece o físico dele, conhecem o Vitor. Então, eu não precisava nada, porque eu acredito assim, no momento que o Vitor estiver pronto, ele vai ser um 212 estilo Clarida. Entendeu? Então, acho que não deve apressar nada. Todo mundo quer o cartão Pro, quer o cartão Pro. É preferível ter o cartão Pro preparado do que ter um cartão Pro despreparado e depois vai demorar esse tempo, é esquecido, desmotiva, acabou a carreira. Não. É preferível ser muito competitivo como amador, ganhar os caras mais pica do Brasil. Quando ele derrubar todos os caras pica, esse cara está pronto para bater de frente com os caras do Olímpia. Até lá é trabalho duro. Vitinho? É, eu acho que é bem isso que o Rudy falou. É, a gente não visa... É, lógico, todos os atletas visam um cartão profissional, mas isso não é o nosso foco. O nosso foco é que a gente tem 3 quilos ainda para colocar no amador. Então, assim, a gente vai trabalhar ano que vem para o que o Rudy falou. Quando a gente se sentir, conseguir, porque a gente não chegou a esse ponto ainda, mas quando a gente evoluir e sermos os melhores, o melhor até 90 do Brasil, conquistar o cartão Pro, aí sim a gente vai estar preparado para esse novo degrau da carreira do Vitor. Mas por enquanto a gente sabe que a gente tem que trabalhar duro, sabe o puta potencial que ele tem, então a gente vai extrair isso ao máximo para colocar ele nos palcos amadores ano que vem, tentando ganhar o máximo possível em busca do Procard quando ele sinceramente tiver competitivo com a galera lá de fora. Muito bom. Amém. E é tudo no momento de Deus. E até lá a gente vai se divertindo, né? Mostrando o trampo. Boa, tamo valeu, rapaziada. Thank you.